Bom, pessoal, até agora nós trouxemos matérias, né, referente ao que disse, né, e o que divulgou a Câmara, o Comitê do Parlamento Americano, né? O Comitê da Câmara, Parlamento Americano. E agora a gente vai falar da manifestação do Supremo, o que ele falou em sua defesa referente às decisões. Olha só, vamos lá. STF se manifesta sobre relatório divulgado pela Câmara dos Estados Unidos. Bom, como já esperado, né, a manifestação do Supremo baseia-se no que a gente está acostumado a ver quando alguém é envolvido em algum tipo de acusação. É triste que no nosso Brasil não se investigue mais as denúncias, dependendo do órgão que está sendo denunciado, né? Em qualquer democracia, né, não fica o dito pelo não dito, se investiga. Hoje no Brasil só se investiga opositores ou críticos a determinadas entidades, né? Mas as entidades em si parece que elas estão acima da lei. E mesmo com toda a desconfiança que paira sobre a nação brasileira, eles continuam se apresentando como se eles fossem o pilar da verdade, o pilar da justiça e da democracia. Bom, vamos para a matéria. Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo. Ative aí o sininho das notificações. Marque a opção receber todos os vídeos. Se você gosta do nosso conteúdo, gosta do nosso trabalho, gosta do que a gente faz, seja um colaborador e um patrocinador. Na descrição aí você vai encontrar a nossa chave Pix. Você pode estar ajudando o nosso canal com qualquer quantia. As nossas lives são todos os sábados às 20 horas 30 minutinhos. Aqui o seu comentário é quem faz a live. Você traz o assunto, a gente debate, bate aquele papo legal. No final da descrição tem o link para o nosso Twitter, onde todas as matérias você vai encontrar em primeiríssima mão. Então vem para cá, dá aquela forcinha que a gente agradece o carinho de vocês por lá também, tá bom? O Supremo Tribunal Federal, STF, se manifestou nesta quinta-feira, 18, sobre o documento revelado pelo Comitê Judiciário da Câmara de Representantes dos Estados Unidos, que tornou públicas ordens de censura imposta pelo ministro Alexandre de Moraes a perfis brasileiros no Twitter/X. O relatório tem 541 páginas e foi divulgado nesta quarta-feira, 17. Nele, os parlamentares norte-americanos mostram como a escalada da censura avançou no Brasil desde 2019. Na época, o ministro Dias Toffoli emitiu uma ordem que concedeu ao STF a autoridade para abrir investigações. De acordo com juristas, a medida contraria a Constituição. Nesta quinta-feira, o STF disse que os documentos não trazem as fundamentações das decisões que envolvem o Twitter/X no Brasil. Todas as decisões tomadas pelo STF são fundamentadas, como prevê a Constituição, e as partes e as pessoas afetadas têm acesso à fundamentação, informou a corte. Aqui nós temos um problema, gente. Vou ler de novo isso aqui, ó. Todas as decisões tomadas pelo STF são fundamentadas, como prevê a Constituição. E as partes, as pessoas afetadas, têm acesso à fundamentação, informou a corte. O que foi, gente, que nós mais ouvimos em 2021, 2022 e em 2023, principalmente no inquérito do 8 de janeiro? Advogados questionando por que não conseguiriam ter acesso as acusações. Lembram disso? Aqui ele diz que as partes tinham acesso. Mas se a gente puxar pela memória, nós vamos lembrar não só do 8 de janeiro, mas antes do 8 de janeiro, até ali mesmo no período das eleições, ações nas quais os advogados não tinham sequer ideia do que os seus clientes estavam sendo acusados. A gente viu as prisões ali dos policiais, do Anderson Torres, né, e muitos outros sem ter acesso aos autos. Lembram disso? Mas aquele diz que tomou todas as decisões e todo mundo sabia o que estava sendo decidido. Estranho, né? Tudo bem.
Segundo o STF, o documento divulgado não trata das decisões fundamentadas que determinaram a retirada de conteúdos ou perfis, mas sim dos ofícios enviados às plataformas para cumprimento da decisão. O Comitê Judiciário da Câmara de Representantes dos Estados Unidos mostrou que pelo menos 300 pessoas se tornaram alvo do ministro, incluindo o ex-presidente Jair Bolsonaro, PL. Com este novo e extraordinário poder, Alexandre de Moraes atacou impunemente os críticos da direita e da esquerda, resumiu o Comitê da Câmara dos Estados Unidos. O ministro supostamente ordenou que as plataformas de mídia social removessem postagens e contas, mesmo quando muito do conteúdo não violava as regras das empresas e muitas vezes sem dar uma razão. Os parlamentares citam diversas decisões do ministro, como a ordem de busca e apreensão nas casas de 8 empresários brasileiros em julho de 2019, além do congelamento de suas contas bancárias e o bloqueio de seus perfis nas redes sociais. Lembram disso? Né? Por causa de uma conversa de WhatsApp, né? Os Estados Unidos, deixa eu ver aqui, bom, tá aí, gente, a matéria, né? Essa foi a postura e a resposta do Supremo. Eles alegaram que fizeram tudo dentro da Constituição, fundamentado tudo, e inclusive as pessoas investigadas, segundo eles, tinham acesso à fundamentação. Agora eu deixo para vocês em casa analisarem. Nos comentários. Pra gente finalizar aqui, Carlos Pereira da Silva. Bom dia, Fagundes. Grande Carlos, bom dia, meu amigo. Como é que você tá? Isso é uma vergonha. A gente vê a nossa justiça fazer o contrário do que tinha que fazer. Comentou ele no vídeo. Twitter faz. Parlamento americano libera documentos sobre ordens de Moraes e do STF. Pois é, meu amigo. Infelizmente, né? Fátima Menezes, hashtag STF vergonha internacional. O comitê americano diz que a STF agiu como investigador, promotor e juiz. Marcado, valeu, minha amiga. Rodrigo Sena, é melhor Moro ir lá pegar na mão de Flávio Dino. É, eu acho que só sobrou isso mesmo pra ele agora. É, quer dizer, se é que sobrou, né? Moro vai para cima de Bolsonaro e pede explicações. Tá aí, mais um. E deixa eu ver aqui só. José Maria Barros, finalizamos por aqui. Ele foi ver Pacheco. Eita, só uma namorada. Eita, pega. Comentou no vídeo. Moraes visitou o Congresso para tentar barrar CPI contra o Judiciário. Tá aí, gente. Daqui a pouquinho nós voltamos com mais informações. Fui!